fala essas coisas, mas não acredita. Ninguém pode impedir aquilo que o Senhor desenhou para a sua vida, aquilo que o Senhor tem desejado para você. Ninguém pode impedir. Ninguém pode com o nosso Deus. Ninguém pode com Ele. Ninguém pode com Ele. Fala para você uma coisa. A gente olha um grão de terra e a gente acha pequeno, né? Mas aí depois você vê um quarteirão, aí já é um pouco maior. Depois você vê uma cidade inteira, aí já está meio grande. Um estado, um país, um continente. Aí você vê a terra, e você vê o sistema solar, e você vai vendo a galáxia, e você vê todos os universos sendo feitos. Pra gente, a gente não consegue mais nem sequer entender tal grandeza. Mas para ele, ele faz tudo que sustenta perfeitamente, sem fazer nenhum esforço. Então aquilo que você pensa que o seu problema, ou a sua dificuldade, ou qualquer dificuldade que você possa ter na sua vida, daqui até o dia que a gente vê o nosso Senhor. Lembre-se, our God is greater. O nosso Senhor, Ele é bem maior. Obrigado, ó Deus, pela tua fidelidade. A colheita foi grande. O Senhor abençoou, apesar de todas as lutas e dificuldades. O Senhor tem mostrado que o Senhor está conosco. Que o Senhor honra a tua palavra. Obrigado, ó Deus. Cada pessoa que lembra agora o que colheu do Senhor, agradece a ti, ó Deus. Todas as mãos levantadas traziam à mente algo que o Senhor trouxe este ano. E 2011 tem sido marcado pelo teu povo como um ano de colheita. Aleluia. Glória seja dada ao Senhor. Em nome de Jesus. Amém. Você lembra que quando começa o holiday season, desde o dia de ação de graças para cá, eu começo a dizer para os irmãos e irmãs, não desistam, o ano não acabou, porque começa uma onda de todo mundo dizer que o ano já acabou, já terminou e etc, etc. E eu sei que tem gente que colheu já nesse finalzinho, alguns colheram hoje. Mas sabe, tem uma colheita que eu não podia deixar de compartilhar com vocês. Nós recebemos o telefonema ontem. A nossa irmã Andréia, a esposa do Túlio, está aqui, fica de pé, querida. Fica de pé, Túlio, com ela. Nossa irmã Andréia estava diagnosticada para fazer biópsia. E ela estava preocupada porque o médico tinha descrito que ia durar mais ou menos uma hora e meia, duas. Toda a busca de material para biópsia. A apreensão dela aumentou e ficou ainda muito mais complicada.
quando ao invés de 1h30, 2h, os médicos ficaram procurando por 4 horas. E a Andréia ligou desesperada, quase, mas com fé, coração conflito. E ela disse: pastor, e agora? Eu disse: agora você vai tomar posse da sua vitória. Agora você vai à presença de Deus e vai receber a sua colheita. E estava previsto para colher só no ano que vem. Mas ontem ela trouxe agora para mim aqui o resultado. Negativo. Uhul. Ela recebeu ainda ontem. E às vezes a gente fica desistindo. Deus honra os seus filhos que creem que a colheita virá. Foi engraçado que aquela musiquinha do fundo do vídeo trouxe para a gente uma lembrança. Nossa igreja passa a ter um neto da Capitinha, adulto e menino. No vídeo nós percebemos com clareza o que é que nós precisamos fazer. Se você colheu, eu colhi, nós colhemos. E colhemos de Deus, sim. Temos que separar parte da colheita para continuar semeando. Porque se você consumir tudo que colheu, você para de colher. Mas se você separa do que colheu e continua semeando, e no ano de 2012, nós vamos semear na salvação de vidas em Orlando, em todos os lugares onde a igreja tem os seus ramos espalhados. Creia, Deus vai colher em 2012 muitas vidas através do seu povo. Você recebe isso em nome de Jesus? Amém. Amém. Então vamos ficar de pé e vamos louvar mais. Celebrar que Deus tem nos dado um novo ano para semear e colher no nome de Jesus. Os que estranham para chegar na minha noite, concurso que é mais importante, vamos adorá-lo. Talvez você ainda tenha tempo, ou não tenha tido a oportunidade de fazer isso até que você chegou aqui. Mas se você não fez, renda-se ao Senhor. Os anos podem mudar, mas se você não mudar, os anos continuam os mesmos. Mas se você mudar, todos os anos daqui por diante vão ser muito diferentes. Use essa música, essa canção para falar com Deus. Se renda ao domínio dele, se renda à vontade dele nesse momento, enquanto a gente canta.